E aí, colega, beleza? Vou te mostrar como conquistar o troféu Caça-Lua. Este troféu pode ser conquistado em qualquer jornada, desde que você tenha os seguintes itens: o recorte de acólito, uma faca de prata e um caça-recompensas. A transformação consiste em que a pessoa que será transformada tenha consigo um recorte de acólito e que um lobo seja morto em sua frente por uma faca de prata durante a noite. Algumas observações importantes. Caso você não queira virar um licantropo, então não tenha um seu inventário recorte de acólito. Você deixa lá com seu cavalinho. Caso você esteja na jornada da caça-recompensas, o caça-recompensas a ser transformado pode ser você ou um capanga contratado. Mas tem que ser um caça-recompensas. Você pode transformar outros personagens em licantropo, porém o troféu só vai funcionar se você transformar um caça-recompensas. Para você obter o recorte de acólito, você irá até a gruna do acólito. A faca de prata você irá conseguir no Santuário dos Absolvitas. Mas atenção, se você for nesses lugares durante a jornada do Licantropo ou da Onírica, você vai arrumar problema, pois ambos são inimigos no jogo. Então, fica ligado nisso aí. Valeu para quem assistiu até agora. Qualquer coisa, manda comentários aí, beleza? Valeu!